Pois é, e potências ocidentais confirmaram que vão enviar tanques de guerra para a Ucrânia. E a Rússia já avisou, vai endurecer os ataques. A ajuda ao governo de Kiev pode encerrar a guerra ou então levar o conflito para um patamar ainda mais perigoso. Então, sobre esses cenários, nós vamos conversar a partir de agora com o coronel da Reserva do Exército e mestre em Ciências Militares, Paulo Filho, a quem agradecemos demais pela participação. Seja muito bem-vindo ao Jovem Pan News. Obrigado, Daniel. Muito obrigado, Lívia. É um prazer estar com vocês aqui mais uma vez. Perfeito. Para começar, gostaria de pedir justamente uma avaliação do senhor acerca desse movimento de Alemanha e Estados Unidos de fornecimento de tanques à Ucrânia. No total, um reforço substancial, 45 tanques, né, dos modelos Leopard 2 e também Abrams. Agora, a partir desse reforço, o enfrentamento entre tanques poderá dar o tom desse novo momento da guerra? Isso remete também ao senhor a batalhas da Segunda Guerra Mundial? Dá para fazer esse paralelo? Daniel, essa guerra na Europa, ela remete ao que aconteceu na Segunda Guerra Mundial, né? Desde aquele conflito na Europa, a Europa não assistia um combate de tão grande intensidade. O que aconteceu agora foi que a Alemanha e Estados Unidos decidiram enviar seus carros de combate principais, o Leopard 2 A6, no caso da Alemanha, e o Abrams, no caso dos Estados Unidos. Eles se juntam ao Reino Unido, que já tinha informado que iria oferecer os seus carros de combate principais da mesma categoria, os Challenger 2. Então, de forma que nós estamos assistindo uma mudança de patamar nos sistemas e materiais de emprego militar que estão sendo destinados à Ucrânia pelos países do Ocidente. Esses carros de combate, eles são úteis para a fase que a Ucrânia quer passar a desempenhar a partir da primavera no Hemisfério Norte, que é tentar fazer os contra-ataques para recuperar o território que foi perdido pela invasão da Rússia. Esses carros fornecem algumas capacidades muito importantes para a ofensiva, para o ataque, que são a potência de fogo, a ação de choque, a mobilidade, a proteção blindada e as comunicações amplas e flexíveis que esses carros possibilitam para as tropas. Então, nós vemos sim uma mudança de patamar, um engajamento maior dos países do Ocidente, dos países da OTAN, em proveito da Ucrânia. É claro que nós não podemos dizer que isso será definitivo, que isso será responsável, que em razão disso a Ucrânia vencerá a guerra, porque a Rússia é um adversário formidável e não pode ser subestimado. Mas há, sem dúvida nenhuma, uma mudança de patamar na guerra. Agora, coronel, é nesse ponto mesmo que eu quero tocar a partir de agora, porque membros do governo ucraniano acreditam que o envio desses tanques pode mudar o curso da guerra. É uma ajuda logística e militar, segundo esses membros do governo, que pode decidir pela vitória da Ucrânia. O senhor disse que isso não sinaliza efetivamente e diretamente uma vitória da Ucrânia na guerra, mas com certeza vai escalar a guerra para um novo patamar. A Rússia minimiza a importância desses tanques. Dizem que não tem toda essa tecnologia esperada e divulgada pelo governo ucraniano e pelas potências que estão enviando esses armamentos. É uma narrativa ou tem um certo sentido isso que a Rússia está alegando? A Rússia, ela quer fortalecer a sua narrativa e dizer que ela tem capacidade militar suficiente para vencer a guerra. Aliás, até hoje eles ainda não reconhecem que se trata de uma guerra, né, uma operação militar especial. Então, faz parte dessa narrativa diminuir as capacidades militares da Ucrânia e do Ocidente. Na parte logística, você referiu a parte logística, essa variedade de carros que utilizam, inclusive, munições diferentes, equipamentos, suprimentos diferentes, materiais de peças e conjuntos de reparação diferentes e até mesmo combustíveis diferentes, isso é um verdadeiro inferno para os logísticos, né? Então, isso vai requerer um esforço logístico muito grande da Ucrânia e ela vai ter que ser certamente apoiada pelos países do Ocidente para que ela tenha êxito nessa parte logística. Também implica no treinamento das tripulações,
os ucranianos vinham operando os carros de origem soviética e russa, e são carros menores, normalmente tripulados por apenas 3 militares. Esses carros ocidentais são carros muito maiores, são carros que exigem 4 tripulantes, ou seja, eles vão ter que mexer na organização de pessoal. Esses militares terão que ser treinados. Um treinamento padrão de um carro, de uma tripulação do carro Abrams, dura no mínimo 22 semanas. Mesmo que isso seja em grande medida acelerado, certamente vai exigir aí questão de alguns meses para que a tripulação esteja efetivamente em condições de empregar esse carro. São carros muito pesados, todos eles com mais de 60 toneladas, que vai exigir dos ucranianos também um apoio à mobilidade, um apoio da engenharia de combate. Certamente as pontes, as pequenas pontes das rodovias vicinais da Ucrânia, por onde esses blindados vão trafegar, muitas delas não têm a capacidade de suportar um carro de 60 toneladas. Então vai ter que haver também trabalhos de preparação das estradas, das obras de arte, das pontes, para que esses carros possam trafegar no teatro de operações. Então as coisas não são tão simples, mas é muito melhor ter essa dificuldade, né, ter essa complexidade, do que não ter os carros, né? Sem dúvida nenhuma, ter os carros é muito melhor para o exército ucraniano, apesar de todas essas dificuldades que eu apontei. Pois é, coronel, a gente precisa levar em consideração também que o grande público não entende o tamanho dessa ajuda. Dá para falar em vitória da Ucrânia? O senhor vislumbra essa possibilidade após esse período de treinamento, que a Ucrânia consiga avançar e chegue a vencer esse conflito? Mas eu também queria que o senhor comentasse qual é a chance de Vladimir Putin, em se sentindo acuado, utilizar armas nucleares. Isso sempre é uma preocupação, inclusive, para muitas nações europeias, né? Eu acho que os ocidentais passaram a acreditar, né, ferrenhamente na possibilidade da vitória da Ucrânia. Senão eles não estariam investindo, imagino eu, tanto dinheiro, tanto equipamento, tanto esforço no apoio à Ucrânia. É lógico que os ucranianos também creem na vitória. Você vê pela vontade de lutar, pela resiliência do soldado ucraniano, do próprio povo ucraniano, submetido a uma série de provações, e eles vendem muito caro cada metro quadrado do seu território. Nós estamos vendo o que está acontecendo agora na cidade de Soledar, que levou meses para os russos conquistarem, uma pequena cidade de cerca de 10 mil habitantes antes da guerra, Bakhmut, que eles estão há meses tentando conquistar e tem muitas dificuldades. Então, certamente, os ucranianos acreditam na vitória. A pergunta que você faz sobre o presidente Putin e o emprego do armamento nuclear é uma pergunta de muito difícil resposta. O emprego do armamento nuclear é um tabu. Desde 1945, desde a Segunda Guerra Mundial, nunca mais um país empregou uma arma nuclear em combate. Países nucleares, países com capacidades nucleares, podem perder uma guerra convencional? Podem, já perderam. Os Estados Unidos eram uma potência nuclear e perderam a Guerra do Vietnã. A União Soviética era uma potência nuclear e perdeu a Guerra do Afeganistão na década de 80. Só que nunca nenhum dirigente desses países àquela época acenou com a possibilidade do uso do armamento nuclear. Coisa que diversas autoridades russas têm feito repetidas vezes nesse momento na guerra da Ucrânia. O ex-presidente Medvedev acabou de falar essa semana na possibilidade do uso da arma nuclear. Qual é o temor dos analistas ocidentais? É que o presidente Putin, se sentindo acuado, o presidente Putin sentindo que pode ser derrotado, e ele vislumbre que ele vai cair, vai perder o poder, talvez ele, se sentindo acuado, ele possa sim fazer uso da arma nuclear, uma arma nuclear tática na Ucrânia, o que é uma coisa impensável, uma coisa que nós não sabemos quais serão as repercussões, porque isso nunca aconteceu na história. Isso nunca aconteceu na história, exceto na Segunda Guerra Mundial, lá em Hiroshima e Nagasaki. Então é uma perspectiva muito ruim, né? Esperamos que não aconteça. Agora, coronel, de todas essas possibilidades levantadas pelo senhor, a chegada desses tanques e a perspectiva de novos que podem ser enviados por outras nações, isso pesa mais para uma vitória da Ucrânia ou para um escalamento, para uma escalada da guerra?
É, a gente não pode afirmar que vai pender para uma vitória da Ucrânia, né? Eu poderia dizer o seguinte: uma vitória da Ucrânia seria muito mais difícil sem os carros de combate, sem esse apoio. Até porque esse apoio não vai parar aí, né? É muito provável que em seguida, que a próxima etapa seja o envio de aeronaves, né? De caças, que é é o único sistema e material de emprego militar que ainda está faltando, que seriam os caças. É, mas isso não significa que a Ucrânia vencerá a guerra, mas significa que ela tem mais condições, mais meios militares para tentar atingir esse objetivo. Perfeito. As perspectivas para a guerra na Ucrânia sendo analisados e debatidos aqui com o Coronel da Reserva do Exército e também mestre em Ciências Militares, Paulo Filho, a quem agradecemos demais pela participação. Boa noite ao senhor e volte mais vezes aqui à Jovem Pan News. Até a próxima. É sempre um prazer, muito obrigado. Boa noite. Boa noite.